Olá, seja bem-vindo à unidade 1. O que é pesquisa? Nessa unidade, você vai estudar o tema número 1. Não basta ler? Vamos pensar bem. Será que ler é a mesma coisa que estudar? Será que estudar é a mesma coisa que ler? Eu sou o professor Matheus Ribeiro e vamos estudar esse tema agora. Pense bem. Você, quando acessa as suas redes sociais, você fica o dia todo acessando, fica lendo várias informações. Contudo, eis a minha pergunta. Você acha que você estuda? Será que ler é a mesma coisa que estudar? Ler, na verdade, é uma ferramenta do estudo. E é, sim, claro que é uma ferramenta do estudo. Eu posso estudar, por exemplo, ouvindo áudio. Eu posso estudar vendo um vídeo no YouTube ou vendo uma videoaula. Eu posso estudar também lendo. Mas nem toda leitura é um estudo. A leitura traz muitas e muitas informações. Contudo, o ato de estudar é o ato que leva você a se centrar mais na leitura, ser mais focado na leitura. Quando você estuda, você coloca sua mente para trabalhar. Ler não. Ler você lê sobre vários temas. Começa a ler um tema agora sobre a guerra na Ucrânia, depois sobre outro tema sobre o dólar inflacionado ou a bolsa de valores. Você lê sobre vários e vários temas, porém, você não se aprofunda em uma temática só. Agora, por exemplo, quando você está em casa e pega um livro de física, por exemplo, e vai estudar, você lê, óbvio, mas você aprofunda o seu conhecimento. Por quê? Porque você foca. Veja que no seu livro de física, por exemplo, tem várias e várias matérias. Você não sai pincelando uma matéria ou outra, um assunto ou outro, perdão, um assunto ou outro, não. Você se aprofunda naquele assunto, faz os exercícios daquele assunto e pronto. E ali você pode comparar o que você aprendeu com outros assuntos dentro daquela mesma disciplina, daquele mesmo pensamento. Então, estudar é totalmente diferente de ler. E ler, claro, sendo uma ferramenta do estudo, é totalmente diferente de estudar. Você pode ler de forma informal, como eu já falei, das redes sociais. Quando a gente estuda, a gente tem aquela ânsia por mais conhecimento. A gente, às vezes, fica com dúvidas. E essas dúvidas são boas porque gera o desejo de adquirir novas informações. Estudar faz com que você se aprofunde no conhecimento e transforme as informações estudadas em conhecimento e conhecimento em saberes. E é assim que você, através de conexões no seu cérebro, você começa a entender o assunto, a compreender melhor o mundo e não somente memorizar, até porque memorizar não é uma forma de estudar. Então a gente vai ficando por aqui nesse vídeo, eu vou continuar aqui estudando o meu livro, né? História citada, né? E a gente se encontra na próxima aula. Espero vocês. Tchau, tchau.